Olha quem chegou. Tcharam! Glambox de setembro. Eu não consigo mais viver sem essa caixinha. Glambox de setembro vieram várias coisas legais, vou mostrar uma por uma para vocês. Primeira coisa maravilhosa que veio na caixinha foi essa ampola 3 minutos milagrosos da Pantene que eu vou usar para ontem. Ela é assim e eu vou usar logo porque meu cabelo está necessitando de uma hidratação. Veio uma amostrinha de perfume da Jimmy Choo, eu não sei se é assim que se fala, mas é bem cheiroso porque eu já cheirei. Esmalte rosa lindo, maravilhoso. O nome da cor é Primeira Fila 36 e a marca é Urbanic ou Urbanic, não sei. Uma coisa que eu amei é esse produto milagroso que se chama Freeco. Gente, o que é o Freeco? O Freeco simplesmente é um odorizador bloqueador de odores sanitários, ou seja, seu cocô vai ser cheiroso para sempre. Eu estou para te dizer que esse produto era o que faltava para eu ser uma mulher perfeita. Casem comigo. Duas amostrinhas de creme de massagem corporal neutro que eu amo cremes de massagem e é da marca Leitner. Da Make Bio Boticário veio esse corretivo. Na semana, no mês passado veio a base e agora veio o corretivo. Isso é ótimo. Deixa eu ver se tá na minha cor. Queridinha, alguém vai ficar sem olheiras em breve. Veio essa coisa também que é um body splash para emagrecer. Sim, gente, é um perfume para emagrecer. Eu vou testar e vou ter fé que funciona para contar para vocês. Então, veio essa caneta da Spotner Face, Rosto e Colo, caneta clareadora da pele. Eu preciso descobrir. Hoje tá difícil, gente, tá complicado. Eu preciso descobrir como é que se aplica isso, porque eu ainda não entendi, mas é bem interessante. E se funciona, eu não sei, mas posso dizer em breve. E por último veio esse Silhouette, óleos vegetais de palma e de aveia em pó, sabor artificial de frutas amarelas. E essa foi a Glambox de setembro. Se você não sabe, eu tenho um vídeo aqui no canal que eu conto se vale a pena ou não assinar a Glambox. E no mais é isso, um beijo!